Meu irmão, minha irmã, você que nos acompanha pela TV Evangelizar, a Rede Católica da Igreja, estamos celebrando a novena em preparação à grande festa da nossa padroeira e rainha do Brasil, a Mãe Aparecida. A imagem que foi encontrada pelos três pescadores no ano de 1717, no Rio Paraíba, convida você a intensificar sua oração nessa novena pelas famílias, em preparação também ao grande tricentenário da imagem encontrada no Rio Paraíba. Vem rezar conosco, louvar, agradecer. De modo particular, queremos, nessa novena, oferecer pelas nossas famílias, pelas pessoas enfermas, doentes, na certeza de que a Mãe Aparecida, ela intercede junto de Deus por todas as nossas necessidades. Desejo a você uma novena de muita luz, de muita graça e bênçãos. Meu irmão, minha irmã, neste sexto dia da nossa novena, queremos oferecer pelos enfraquecidos na fé, para que com a ajuda da Mãe Aparecida, nossos irmãos e irmãs possam novamente estar no meio da comunidade, louvando e agradecendo pelo dom da vida por ser comunidade. Como a Mãe Aparecida, seguimos Jesus, nossa luz. Seguimos Jesus, nossa luz. Senhora Aparecida, ao vosso coração de mãe, confiamos os nossos pedidos, não para fugir de nossas necessidades, mas para que sejais o nosso modelo e auxílio no testemunho vivo da fé, da esperança cristã e do amor aos homens. Olhai pelo vosso povo brasileiro, sobre a vossa proteção, nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Mãe de Deus, Rainha do mundo e Senhora nossa, Mãe da Igreja, Mãe Aparecida, mostrais que sois a nossa Mãe e fazei-nos dignos de ser vossos filhos e vossas filhas. Advogada nossa, sois depois de Jesus toda a nossa esperança, nossa vida e salvação. Sois o refúgio dos pecadores, convertei-nos e ajudai-nos a vencer as tentações até a morte, vivendo em comunidade o amor fraterno. Ó Mãe de misericórdia, ó Mãe Aparecida, nós vos agradecemos por todas as graças e benefícios, especialmente por nos ter dado o Cristo Salvador, nosso Deus e nosso irmão. Mãe de Deus e nossa, nós vos louvamos e suplicamos, rezando as palavras inspiradas pelo Espírito Santo à vossa Igreja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu irmão, minha irmã, você que nos acompanha nessa novena da nossa Mãe Aparecida, a padroeira do Brasil e nós, neste momento, coloque a sua intenção nesse dia. De modo particular, queremos oferecer a você essa bênção da saúde. Ó Jesus, temos ainda um pedido especial a fazer-nos nessa novena, por intercessão da nossa Mãe Aparecida. Dai-nos a bênção da saúde. Vós que viestes para que todos tenham vida
e tenham abundância. Vós que sois o Deus da saúde, do bem e da felicidade, fazei que tenhamos sempre a saúde do corpo e da alma. De modo muito particular, vos pedimos, ó Jesus, por todos os nossos irmãos e irmãs que estão nos hospitais, que estão em suas casas, vós que em vossa vida terrena mostrastes tanto amor e tanto carinho para com os que sofriam de qualquer enfermidade, abençoai os nossos doentes por intercessão da nossa Mãe Aparecida. Dá-lhe a força e a paciência e fazei que eles compreendam que não estão sozinhos, nem são inúteis, mas estão crucificados convosco para a salvação do mundo. Senhor, restitui-lhes a saúde por intercessão da nossa Mãe Aparecida e dai-lhe a conformidade com a vossa santa vontade, que eles confiem na vossa providência de amor e misericórdia. Pois, participando da vossa paixão e morte, terão parte igualmente na vossa ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Meu irmão, minha irmã, façamos juntos neste momento a consagração à nossa Mãe Aparecida, a padroeira do Brasil. Estenda sua mão sobre a imagem para que ela te cubra com seu manto sagrado e que nessa novena você possa realizar e alcançar as graças necessárias para a sua vida, para a vida de suas famílias. Ó Maria Santíssima, que em vossa imagem de Aparecida espalhais inúmeros benefícios sobre o Brasil, eu, embora indigno de pertencer ao número dos vossos devotos, mas desejando participar dos benefícios da vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-vos, ó Rainha incomparável, no ditoso número dos vossos devotos. Acolhei-nos debaixo da vossa proteção. Socorrei-nos em nossas necessidades espirituais e temporais, e sobretudo na hora da nossa morte. Abençoai-vos, ó Mãe Celestial, e com a vossa poderosa intercessão, fortalecei-nos em nossa fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu e por toda a eternidade. Assim seja. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão da nossa Mãe Aparecida, padroeira do Brasil, abençoe-vos o Deus de bondade, a bênção do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Derrama sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Maria, Mãe do Redentor, Maria do povo de Deus, Maria, Mãe de todos nós, queremos o ano da fé, a fé no Senhor proclamar. Uma Mãe Aparecida, seguimos Jesus. Seguimos Jesus, nossa luz. Uma Mãe Aparecida, seguimos Jesus, nossa luz.